expandindo. Da Rodus, tá ligado? Não sai da lá dentro. Então, como? Completamos essa. Isso é isso, vai na delegacia também, tá ligado? Se tiver com a visão da delegacia, pode dar um tiro lá na delegacia, se ligou? Por menor aí, como? O menor que tiver lá embaixo aí, como? Dá um tiro lá na delegacia, se ligou? Mas vê essa meta aí pra atacar o fogo, mano. Fala pra fazer ele na gava então, pô. Ah, os menores que a Band News FM está em todas as redes. Não deixe de se inscrever e seguir nossos canais.